Estou muito feliz com essa medalha. Espero que nas outras provas eu consiga também ganhar. E estou feliz, estou bastante feliz. Por favor, fechado, a gente passa aí na. Essa medalha significa uma carreira muito positiva, bastante positiva. E mostrar para esses atletas novos que estão chegando aí que o resultado está aqui. Né? E mostrar minha experiência. Com certeza dá muita experiência para eles. Uma grande emoção e bom, espero viver isso muitas vezes ainda, né? Ainda tenho um caminho longo aí pela frente no esporte paralímpico. É uma emoção enorme tá ali no pódio, tá ouvindo o nome, né? Saber que o trabalho que eu fiz o ano inteiro foi valorizado dessa maneira, foi reconhecido, né? Com a medalha, eu já tinha pegado ela ontem na mão e já estava sonhando com isso. Eu esperava desde o Paralímpico passado uma medalha, mas eu tive uma reclassificação, subi de categoria e esse ano eu estava contando com ouro, mas a prata já vale muito para compensar esses 4 anos que eu não ganhei as medalhas. Ahí está la salida y vemos a la corredora cubana Omara Durán en el carril número 3, que de hecho ya se quitó la distancia, la compensación de la primera curva y completa los primeros 100 metros en primer lugar. Y va para los 200, los cuales ha pasado en cerca de 25 segundos. Y vienen los últimos 150 metros. Los últimos 100 metros y podría mejorar el récord mundial incluso. Si se acerca a los 54-46. 51, 52, 53, 54, ya no, se le fue, pero no la medalla de oro. Ahí tenemos la salida. Y Nelson Piñeiro de Brasil. Seguido de Kyle Edward Whitehall.
la salida. Y en el carril número 8 tenemos al corredor con mejor registro, 54 segundos, una centésima. El corredor Omar Monterola de Brasil, perdón, de Venezuela. Y por parte de Brasil, Paulo Pereira tiene un registro de 54-53. Y aquí viene, va a ser un cierre excelente. Los dos corredores de Brasil y Omar Monterola de Venezuela. Y es Omar Monterola de Venezuela. A gente treinou para conquistar o primeiro, mas infelizmente não deu. Meu adversário se preparou mais do que eu. Aí está a saída. E é rapidamente o carril número 8, Thiago Souza, Brasil. Bom, acho que é um mérito enorme. Estou estreando, para mim não tem nem como eu falar a emoção que eu estou sentindo agora, mas fico feliz agora trabalhar para que ganhe outras medalhas nas outras provas. Arian Isnaga, de Cuba. Tá aqui é muita emoção, né?